Aqui é a frente da folha, aqui é o verso. Aqui a gente coloca um pouco de arroz e um pouquinho de carne moída. E aí a gente enrola, eu vou mostrar como é que a gente enrola daqui pra lá, ó. Ó. Fecha a lateral, depois eu vou mostrar como é. E aí, no meio, já tava com três. Fecha assim, enroladinho com carne e arroz um pouco, põe dentro da panela e cozinha. E come isso aqui. Eu vou falar sobre isso para vocês, porque essas folhas, para quem faz esse charutinho, purê afora, chama charutinho, é de carne e arroz, né? É vendido o quilo da folha, vamos supor que você é um restaurante de charutinho, de comida libanesa, árabe e tal. Sim. A folha, no varejo, onde vende por quilo, no varejo, para quem vai comprar um quilo, eles vendem a R$70 o quilo. E o produtor, para vender para o restaurante, no atacado, eles pagam R$28, R$30 o quilo, mais ou menos. Deu para entender? Sim. Então, com o tempo, como isso aqui é a folha do cavalo 572. Eu vou trazer essas mudas para cá, para plantar num outro local, que a videira fica gigante depois de 2 anos. E dá muita folha sem parar. Então, nós vamos fazer um canto depois aqui do sítio, só para folha, para vocês venderem para restaurante árabe. Porque isso dá um rendimento muito bom. Se num alto atacado vocês venderem isso quilo a R$20, R$25, num alto atacado, 8 ou 10 videiras, uma longe da outra, você consegue faturar isso no mês? Você consegue faturar isso quando as plantas começarem a produzir? Com clientela, é faturamento de R$1.500, R$2.000 por mês só de folha. Só um pé de cavalo já dá quantidade. Não dá despesa, de não tem pulverização, não tem nada, porque a folha do cavalo não pega doença. Muito resistente. Muito bom. Então, isto é um plantio que vocês vão ter fora o plantio da uva, onde vai dar uva, que nós vamos pôr as mudas que dão uva, vai ter um outro local à parte, vão plantar só os cavalos, que não dá cacho de uva. Ele só dá galho e folha. Então, isto a médio prazo para vocês, já vão plantar em novembro para dezembro, a partir do ano que vem, do outro ano, vai ter clientela aqui, que eu vou indicar, e vocês vão acabar vendendo folha na semana. Colhe fresco, no fim de tarde, não tem cabo, tira o cabo com a tesoura, você já vai entregar para a pessoa, quando eles vierem retirar, já tudo arrumadinho assim, ó, e não misturado. É, arrumadinho, fresquinho. Colher no fim da tarde e deixar aberto, para o calor não murchar. Porque o comprador quer ver, ó, colhi isso ontem, 3 da tarde. Na chácara. Escolheu ontem. Ontem. Olha como ele está fresco, porque guardei em papel, não é saco plástico. Se for saco plástico, cozinha. Tem que embrulhar no papel. Aí quando o teu comprador vier, você vai separar de meio e meio quilo, fresquinho. Vamos supor, digamos que lá ele vai querer folha toda quarta ou quinta. Porque sexta, sábado, domingo, o restaurante deles faz encomenda de charutinho. Aí você sabe que segunda e terça... É época, é o início da semana, porque o teu cliente vem buscar folha, vamos supor, quinta-feira. Não adianta colher também 2 dias antes. Tem que colher um dia antes, senão ele vai murchar. Quarta-feira tem que estar... É, colhe depois do horário do sol, colhe fim de tarde, colhe, já arruma na mesa, deixa aberto 7, 8 da noite, já arruma os montinhos de meio quilo, meio quilo, meio quilo. Quando o comprador vier, vocês pesam na balança, ele quer levar 5 quilos ou quanto for, pesa na hora para a pessoa ver, pesa, embrulha em saco de papel. Aí ele põe no carro dele, já leva. E o quilo sai? No grande atacado, R$25. R$25. Gente, e os cavalos plantados, uma fileira grande ali para vocês te dar 10 a 12 quilos por semana, é a coisa mais fácil do mundo, quando elas começarem a crescer. Então você tiraria uma média. Com 12, 15 cavalos bem plantado, você vai tirar uma média por semana de faturamento em torno de R$500 a R$700. Na semana. Quando esse cara é adulto daqui a 1 ano e meio. Então dá um faturamento médio de
de R$ 2.000 por mês para vocês de folha. Estou falando com 10 cavalos, 3 metros longe do outro, 10. Não estou falando 20 plantas, nem 30, nem 40. Estou falando 10 plantas adultas bem formadas, R$ 1.500 a R$ 2.000 por mês vocês vão ter de faturamento. O cliente vai ficar contente, vai retirar aqui na hora, está vendo que é fresco, não tem veneno. Deu para entender? Vocês vão fazer parceria daqui a 1, 2 anos, com 3 ou 4 restaurantes. Nossa, isso é um grande negócio. Não tem pulverização, porque o próprio porta-enxerto, que é o cavalo, ele é bruto, ele é vigoroso, faz as arrumações dos arame e ele vai brotando, ele vai crescendo. Podou em julho, ele vem das varetas e começa já a colher fim de agosto, porque os brotos estão vindo forte. Então, de um galho, você tira sempre da ponta para trás, vocês vão ver com o tempo, a ponta para trás, 2, 3 folhas. Galho, 2, 3 folhas, outro galho. Não, deste galho, não os menores da ponta, vocês vão tirar a folha intermediária, que são esses, que é esse tamanho, o tamanho, não pode ser folha muito grande, não serve para charuto, tem que ser esse tamanho as folhas, ó, a média do tamanho é um tamanho bom, ó, olha que tamanho bom, tamanho de uma palma, até um pouquinho menor assim, ó, também é um tamanho bom, porque restaurante, a dúzia do charutinho enrolado, o restaurante faz por dúzia em dúzia. Não é charutinho muito grande. Eles preferem folha assim, assim. Então, da ponta para trás de um galho, normalmente a quinta e a sexta folha. E o da ponta que está pequenininho, semana que vem ele já está desse tamanho. Entendi. Não sei se você entendeu. Não, Deus. Aí quando chega dezembro, janeiro, as folhas, o cavalo começa a ficar maduro. Não dá mais para colher. Aí janeiro, mete a tesoura, poda o cavalo outra vez, curto. Janeiro, fevereiro, ele solta outra vez o galho. Aí você tem folha, março, abril, maio e junho. Junho, julho, a planta começa a descansar. Julho, agosto, tesoura outra vez, poda de inverno. Começa a produção em agosto. Então você tem 2 podas no ano no cavalo. No cavalo. No cavalo é 2 podas por ano. Você tem folha permanente. É um grande trabalho e não tem custo nenhum. Isto agora, pode ver que eu tirei o cabinho. Porque se você deixou o cabinho aqui, da folha, ó, aqui é um exemplo. Isso eu trouxe porque eu queria tocar esse assunto com vocês na vez passada. Eu falei, vou esperar mais um tempo para não confundir vocês. Né? Ó, esse cabinho eu tirei com a tesoura na chácara, com a cesta. Mas esse cabinho não pode ficar. Porque quando você for enrolar, se o cabinho ficar aqui, você enrolou, ele vai furar aqui. Aí na panela de pressão, vai ficar meia hora na panela, ele solta. Então o cabinho que o turista vai querer quando você for vender para ele, ele certinho e ó, 0 de cabinho. O turista vai falar, pô, naquele lugar é bom, eu pego folha fresca e já dão sem cabinho. Quer pro restaurante, não tira cabinho por cabinho no restaurante. Não dá tempo para ele, o cara tá na cozinha. Então vocês vão entregar limpinho, não lavado. Limpo da natureza, não se lava, senão ele vai murchar. Porque isso agora, nós vamos colocar uma água na panela, 4 dedos de água numa panela, pode pôr. Isso se dá joga na água quente durante 10 segundos e tira. Ele vai ficar marrom. Aí você enxuga ele, faz 50 em 50, põe num alumínio e guarda no freezer. A pessoa usa ao longo da vida, dura 4 meses no freezer, mas depois que recebeu um choque de água fervendo. Aí você tira o pacotinho que tem 50 folhas, tira da geladeira, deixa ele voltar no clima normal, que estava no freezer, não põe na água quente, não põe no micro-ondas. Abre o pacotinho, ele sozinho vai degelar, aí ele está pronto para você colocar o arroz e a carne moída. Porque 50 charutinhos dá uma panela para 3 pessoas. 15 charutinhos para cada um no almoço. Por isso que é 50 em 50 para guardar. Se são 3 pessoas. Sim. Deu para entender? Então, quem já trabalha com isso, o que o pessoal todo me pede há muito tempo, que eu já estou encaminhando, restaurantes ou as famílias libanesas, árabe, grego, armênio, etc, etc, compram folha no mercadão. Por quilo em quilo, só que a família paga 60, 70 reais. Vocês também podem ter cliente daqui 1, 2 anos, auto-atacado,
a um preço, esses podem entregar quilo em quilo nas casas das pessoas de moto, em São Paulo. Encomenda, delivery. Sim. Só que a pessoa vai comprar de vocês, ele não vai pagar 60, 70 reais, que ele compra na revenda, vai comprar de vocês a 25 ou 30. Para o cliente avulso, também é negócio comprar de vocês. O atacadista do restaurante, ele quer fornecedor de folha, porque não tem mais fornecedor de 5 anos para cá. Está um problema de falta de folha. Tem um restaurante do Marmênia e um outro. O Marmênia até já, o Virgílio colocou no grupo. Quando, lembra quando nós fomos lá para a Zona Sul? Não fizemos, a Vânia não mostrou o charutinho? Não tem um programa teu que você postou? Yeran, a foto do programa, não lembro o programa? Yeran, é um nome armênio, é um rótulo vermelho mostrando o charutinho pronto. Foi. Essa Yeran, Yeran é nome de Armênia, é uma grande cozinheira armênia, famosa em São Paulo. Parelheiros, né? Nós fomos em Parelheiros, aquela matéria de Parelheiros, e até a Vânia fez alguma coisa ou falou alguma coisa de charutinho. Tem programas nossos já de 2, 3 anos já mostrando isso. Só esse restaurante da Yeran, sabe onde é o Campo de Marte? Não sei. Sabe onde é Santana? Eu aqui de São Paulo. Não conhece? Bom, Deus, onde o Douglas mora. Ah. Muito bem, ela tem um restaurante lá. Ela é famosíssima. Ela compra de fornecedor por mês de folha verde 130 quilos de folha. Caramba. Só ela. Um restaurante. Sabe que é 130 quilos? Vocês vão ter que ter mais de 50 sem porta enxerto só para atender ela. Vai ter que ter uma quadra aqui só para atender ela o ano todo. É todo dia ela está de folha. É 130 quilos por mês. Que nem ela, tem mais 10, 20 restaurantes que precisa a mesma quantidade. E eles têm problema grave. Então eles fazem charutinho de quê? Eles não acham folha. Folha de repolho. Ah, já não é a mesma qualidade. Não, não é o tradicional. Quebra o galho, mas não é isso. Então, o que vim falar hoje mais sobre isso, além de vir nossas plantas? Eu vim conversar com vocês sobre vocês daqui a 1, 2 anos, serem também produtores, entregadores de folha para restaurantes ou família particular. Para fazer o charutinho. Tá bom. Isso aqui é um baita negócio. Aí você vai falar, Sérgio, eu não tenho os cavalos aqui. Eu tenho tudo enraizado já na chácara. Vou trazer para vocês novembro e dezembro. Quando eu trouxer nas pets já brotados o cavalo, pode ser tanto o 572 como o cavalo 571/6. Eles dão muita folha e a folha é fininha. Porque eles são redondinhos. É bom de enrolar. E a folha é fina, ó. Pega a folha. É, o 572 e o barra 6, eles são finos. É o que o turista, é o que o comprador de folha quer. Não quer folha carnuda e cheia de fibra. Se tiver muita fibra, o pessoal vai mastigar igual bode. E ele tem pouca fibra. É isso, tem folha certa. Toda folha de uva serve? Serve. Mas para vender quantidade, tem esses dois porta-enxerto, que o formato é muito bom. E ele é muito fino, ó. Pode ver. Ó, pega na mão. Ó, parece um papel. Mostra lá pro Virgílio. É só de pegar aqui, não é? Você ó, pega pra envergar. Ó, três tamanhos. Quer dizer, Virgílio, faz um favor. E põe tua mão aqui, ó. Ó, três tamanhos bons que o comprador tem, ó. Não são iguais, ó. Vou virar a ponta pra lá, ó. Não são iguais. Ó o tamanho. Esse é um pouco menor que o teu. Esse já é um pouquinho maior. Então, no futuro, vocês vão ter três seleções. Na hora que colhe a folha, é uma coisa. Depois, na mesa, dois, três rapazes, vai separar padrões iguais. Porque quem produz muito, não quer folha misturada para ele separar na cozinha. Você já vai mandar arrumadinho, sem cabo, fresquinho e tamanho por tamanho, já certinho, quilo em quilo. Maior com maior, porque tem família que gosta de folha assim, Virgílio. Que quer um charutinho um pouquinho maior. Mas restaurante é esse padrão, ó. Mostra aqui, ó. Restaurante não é isso, é isso, ó. Não é mais do que isso. Para família particular pode ser assim também. Restaurante não quer grande, senão a porção fica grande. A porção deles é desse tamanho. Entendi. Gente, isso para vocês daqui a 1, 2 anos vai ser um ramo de faturamento aqui incrível. Vocês vão fazer uma clientela de amizade. Porque eles vão ver que vocês não usam veneno. Eles vão vir vocês escolherem aqui. Tá entendendo? Isso é outra atividade para vocês. Porque cada vez que a gente vem, a gente conta uma história, entendeu? Nossa,
Isso obrigado. É um grande ramo de vocês. Então, isso não dá cacho de uva. Vocês não têm produção de uva no cavalo, é só folha. A uva é a quadrinha que nós vamos montar lá agora em novembro, dezembro. Que já está pronta as mudas. É outra conversa. Vai dar uva para vocês, 50 pés. Eu estou falando uma outra quadra só de porta enxerto para folha. Para vocês venderem. Uma pergunta, você sabe dizer para a gente o porquê que não funcionou, não vingou? O que não vingou? As uvas? Não, porque não plantamos. Não, porque a gente não tinha plantado da última vez? Não, mas foi galho que plantaram numa época errada, os galhos não estavam bons. Eu falei, né, porque eu ia trazer os meus enraizados. E não que tinha vindo aqui, que eu vi que não estavam bons, não estava firme. Então nós vamos plantar logo mais o que já está comigo guardado. Entendeu? Porque plantou na época o galho que estava na minha boca. Eu falei, nem plante que eu vou trazer outro. Um teste, então. É, aí o pessoal acabou plantando e eu vi que não ia para frente. Deu para entender? É, isso não quer dizer nada. Agora sim, nós vamos nos preocupar em fazer a quadrinha da uva, agora, novembro para dezembro, e um local longe dali, só para cavalo. Deu para entender? Os cavalos não vão ser plantados na quadrinha, porque o cavalo fica tamanho dessa cozinha, um pé. Um pé em dois anos fica desse tamanho, que ele é bruto. Então, nós vamos plantar os cavalos no local à parte, 4 metros longe do outro. Então, se você pegar 10 plantas a 4 metros, são 40 metros de comprimento. Como vocês têm espaço aqui, nós vamos ver aonde nós vamos fazer, ainda não sei aonde, o local de plantação do cavalo. No mínimo, acho que nós temos que começar com 20 plantas, uma rua com 10, uma outra rua com 10 também. Para vocês terem clientela, vocês vão vender muita folha. 10 pés para vocês não vai dar nem pro cheiro.